As obras assistenciais comunitárias da Vila de Acolpe, por meio do projeto Arte e Educação, Passaporte Cultural para Formar um Cidadão, em parceria com a Petrobras, promove a 283 crianças e adolescentes na faixa etária de 7 a 17 anos da comunidade acolpense, atividades socioeducativas, com o objetivo de despertar nas crianças e adolescentes a percepção de compreender sua existência, sua capacidade de ampliação, reconhecendo suas potencialidades e possibilidades de desenvolvimento como ser livre, responsável, autônomo, solidário, criativo e produtivo, construindo assim uma cultura da cidadania. Já na infância e na adolescência, com uma experiência de compromisso consigo mesmo, com o outro e com a sociedade, por meio das oficinas de jogos pedagógicos, artes manuais, dança, música, arte culinária, manutenção em micro e mosaico. Trabalhando o meio ambiente. Então, eu já li a primeira parte. Você pode contribuir no seu cotidiano de uma prática responsável. Reciclando, que nós estamos fazendo, estaremos garantindo as gerações futuras. E vocês são as gerações futuras de Acolpe. É oferecido às crianças e adolescentes um modelo de intervenção educativo que possa ser apropriado por eles, tornando os educadores juvenis, adotando atitudes de troca e cooperação, sinalizando uma nova postura frente à realidade. As iniciativas das obras assistenciais efetivam a ideia de que é necessário intervir de forma intensa na vida das crianças e dos adolescentes, oportunizando ações do seu crescimento, tanto como pessoa e futuro profissional, como cidadão ciente de seus direitos e deveres.